Jaguatiricazinha, dentro de casa, puta merda, tadinha da bicha, é linda. Daqui a pouco o Lan tá chegando aí, eu tiro a foto maneira pra galera. Oi? É, conversou? Calma aí, calma aí, ele se queda ali, porra. Meu, ele vira logo. Ah, vai, filho, né? Já pede, hein? Vira homem. Você não quer virar primeiro bicho, não? Qual? Wow.